Bom dia, pessoal, tudo bem? Olha aí, pessoal, como que está o dia hoje. Dia 17 de junho. Tá vendo? Bonito. O amanhecer. Tá vendo? Com a lua. Tá vendo, pessoal? Que coisa mais bonita. Como é bela a natureza, né? Olha a flor ali. A flor. E a lua. E bem ali, ó. As curiosas do tô fraco. Tô fraco, tô fraco, tô fraco, tô fraco. Tá vendo? Que foi, sorriso, hein? Que foi? Vai pra lá, vai. Vai para lá, vai. Que bichinho. Que foi, bichinho? Que foi? Vai. Vai. Bora. Bora.
Então, aqui, pessoal, é época de floração daqui dessa fruta murici. Tá vendo como está bonito? E os bichinhos aí trabalhando. Tá vendo? Pessoal, deixe aí também nos comentários se você gosta de murici, tá bom? Então, pessoal, já é de tarde, já é mais de 4 horas. Então, saí aí para gravar mais um pouco para vocês aí, tá bom? Olha lá os mamões. Pessoal, já aproveite e deixa aquele joinha, tá bom? E você que também não é inscrito, se inscreva no canal. Vem fazer parte dessa família também. Su e família, ok? Olha, pessoal, esses abacaxizinhos aqui, ó. É aqui perto da casa, tá bom? Então é isso, pessoal. E segue aí acompanhando o vídeo, ok? Pessoal, eu vim aqui agora mostrar aqui, ó. Eu quero filmar um ninho que tem ali de passarinho, tá bom? E aqui dá para você ver também os pés de pitaias que vai essa fileira até lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, né, Débora? 6 pés de pitaia que tem aqui. E hoje o que eu mostrei lá, ali tem outro e mais para lá tem outro também, né? Mas o que eu mostrei hoje cedo que tinha flor é bem para lá, pessoal, tá? Lá tá a nossa casa lá, tá vendo? Onde tem os pés de árvore para lá que eu mostrei que tava com a flor, era para lá. Lá tem mais 2, tá bom? E aqui tem esses daqui e mais 2 grandes para lá. Para lá. Então, pessoal, eu quero mostrar uma coisa mais lindinha para vocês aqui de zoinho fofo, pessoal. Olha lá, olha, tá vendo, gente? Ai, que coisinha linda, pessoal. Olha. Então, pessoal, tá aí a limpeza que vocês estão vendo aí no pé de pitaia, tá vendo? Que coisa mais fofa! Então, pessoal, falando em pitaia, tá aqui, né? Ainda vai dar mais frutos aí, mais frutos aí de pitaia vindo por ali, vindo por aí, né? Então é isso aí. E a outra ali, ó, a outra ali tem bastante flor também, ó. Essa daqui também, tá vendo, ó? Também vai ter mais que vai abrir por aí, ó. Acho que essa daqui abre de noite, ó, que ela tá bem gordinha. Essas 3 aqui deve abrir. Tá vendo que bonito que está? E a outra aqui. Olha. Ô, pessoal, que será que o meu esposo vai fazer aí agora com o trator e com esse negócio aí atrás? O que será? O que será, hein?
Então, pessoal, aí meu esposo pegou aí o trator para fazer aí uma lavagem no carro. E é isso aí, pessoal. Vamos nos acompanhando. Olha, pessoal, ali também tem um ninho. Tem ninho, mas eu acho que tá sem passarinho, pelo jeito. Entendeu? E olha, pessoal, tem bastante laranja nesse pé. Olha o tanto de laranja que tem. Olha só, mais laranja ali. Ali tem outro ali, mas é pocã, tangerina, sei lá. Olha aí, pessoal, tanto de bucha que não foi tirado e ficou aí, ó. Tá vendo? Agora ela não dá mais, porque já passou da época, já estão secas, né? Muito seca. Aí não dá pra pegar. Mas olha aqui, ó, pezão de goiaba. Um de abacate ali. Outro de abacate ali também. E aí? As buchas que não foi tirado, tá vendo? Estão tudo aí, ó. Mas não dá mais para aproveitar ela não, porque elas já estão secas. E também temos outras também guardadas, né? Dá pro gasto. Olha, pessoal, as casinhas que os bichinhos fazem na areia, ó, tá vendo? Eles furam, ó. Fura a areia, tá vendo? Ó. Fura a areia pra entrar dentro os bichinhos, né? Olha que interessante, ó. Tá vendo? Ó, que bichinho será que faz isso aqui? Será que é o calango que faz isso? O calanguinho, será? Aquela lagartixa, sei lá, um bichinho, né? Interessante, né? O bichinho fazer os buracos, né? Olha aqui, ó, o buraco, ó. Agora não tem nenhum saindo daqui para mim ver qual é o bichinho. Então, pessoal, muito interessante mesmo. Os bichinhos fazendo buracos na areia, né? Eles gostam da areia, esse bichinho. Agora eu queria ver eles saindo daí de dentro, mas eu acho que eles devem vir aí à noite, só pode, né? Porque eu não vi nenhum até agora, eu não vi agora nenhum aqui. Interessante, né? A gente vê uns aqui, ó. Tá vendo os risquinhos aqui, ó? Mas não sei. Pessoal, meu esposo tá lá lavando o carro. E aí eu tava mostrando ali aquela hora, agora há pouco pra vocês. Eles estão lá, aproveitou, tá ali com o trator, né? Tá lavando lá. Ó, uma geral ali no banheiro velho, tem. Pronto, pessoal, olha aí. Lequinho! Pronto, pessoal, banheiro velho também foi lavado, tá bom? Esse banheiro é o banheiro, primeiro banheiro que a gente teve aqui quando meu esposo veio trabalhar aqui na fazenda, né?
Então, esse é o banheiro velho, né? E aqui limpinho o carro tá, ó, tá vendo? O carro tá limpinho agora. Olha lá o sol se pondo, que lindo. Então, pessoal, voltei de noite aqui para filmar aqui as duas flores de pitaia. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Um abração para cada um de vocês e tchau.